now have a treasure, a love too great to measure. I am blessed with happiness, and I'm done. Really knowing till now just where I was going. I am blessed because this day you came show me. Primeira do ano. Bom dia, bom dia. Bom dia. Bom dia. Bora. Bora, vamos. Pega essa grana pra fazer chover. Olha o favela no poder. Tirando onda, mas te assombra. É os malucas do SP. Pega essa grana pra fazer chover. Olha o favela no poder. Tirando onda, mas te assombra. É os malucas do SP. Vou passar a visão, andar com quem vacila, tu se torna um vacilão. Na vida tudo oscila, então tu presta atenção. Que se a vida ensina, assassina e deixa no chão. Acontecer, a gente vai dar o nosso melhor, mas que a gente possa fazer uma grande festa hoje. Bora! Bora! Contra todos, vamos ganhar! Senta aí, um! Ponto um! Caralho! Você é boa! Pra gente poder fazer o que vocês fazem melhor, que é jogar o bom futebol de vocês,
alegrar quem está de fora, jogar com energia, jogar com intensidade. É, jogar a final, ela às vezes tem uma peculiaridade do que um jogo normal, né? A final, ela nem sempre ela vai naquele caminho que a gente está pensando que ela vai, independente de qual caminho que ela for. Um objetivo é único, a gente tem que ganhar a final. Esse é o objetivo único que a gente está entrando aqui. É para isso que a gente se preparou tanto, é para isso que a gente trabalha no dia a dia e é para isso que a gente vai entrar no campo daqui a pouco para fazer, para ganhar a porra da final. Como vai ser? Como que a gente vai ganhar? Como que a gente vai construir isso? O jogo vai mandar. Se tiver um jogo duro, a gente vai fazer o jogo duro. Se tiver um jogo físico, a gente vai fazer o jogo físico. Se tiver como, né, botar na roda, como vocês sempre fazem, a gente vai botar na roda. Se botar linha alta contra a gente vai explorar o fundo. Se ficar mais baixo, a gente vai envolver e vai entrar no entrelinhas. O que a final trouxer pra a gente vai aplicar e vai fazer acontecer. Não se perde mentalmente, vai entrar. Que seja no último minuto, mas vai entrar, bolinho. Tenha confiança no trabalho que vocês fazem, tenha confiança na parte técnica que vocês executam, tenha confiança no dia a dia de vocês, porque é isso que vai fazer a gente, mesmo jogando contra uma equipe fechada, a gente conseguir furar esse bloqueio, a gente conseguir gerar situações de gol para que a gente saia daqui campeão. Então tenha consciência em relação a isso, para que a gente possa ir nos mínimos detalhes. A bola parada hoje vai definir a final. É entrar na bolinha parada na batida com confiança de que a bola vai ser botada no primeiro pau. Tem que ser Corinthians em todos os momentos de bola parada, tanto defensiva quanto ofensiva. Isso define final. E a gente precisa definir essa final com os detalhes da final. Tudo bem com isso? Quero muita energia na volta para cá. Um bom aquecimento, com concentração. E na hora que a gente voltar aqui, a gente fechar a primeira roda fodida de final de 24, pra gente voltar no finalzinho e botar a porra do troféu no meio. Certo? Bora, bora. Partiu, Corinthians! Bora, bora, bora! Junta aí, Corinthians! Vamos aí, bora! 2 anos atrás, Corinthians e Grêmio. 1 ano atrás, Corinthians e Flamengo. E aí, muito melhor do que contar história, é fazer história. E hoje nós estamos aqui mais uma vez, vocês representando essa camiseta gigante, para fazer história. Um jogo muito de garra, determinação e imposição. Hoje tem que se impor, hoje tem que jogar como Corinthians e a gente vai sair daqui campeão. Põe isso na cabeça, é campeão. Beleza? Vamos junto nessa noite. Vamos, mas quem manda na nossa casa é nós. Perdeu a força, caralho. Agora tá melhor ainda. É 2024. É 2024, é do jeito que vocês queriam. Aqui, ó. Isso aqui é Corinthians. Tem que aprender. Tem que aprender a saber ganhar. Perder não existe pra nós. Não existe. Ei. Uma das coisas que eu queria passar pra vocês nesse momento é: desfruta o momento. Desfruta. Ah, mas eu vivi muitas vezes. Desfruta. Porque viver final de campeonato, com a casa cheia assim, não é normal. Não é normal. E a gente tem que desfrutar. E desfrutar é viver a parada com emoção, com amor, com entrega, com intensidade, o tempo inteiro. O tempo inteiro. Desfruta da parada. Desfruta, porque tem muita gente que sai daqui e não vive nunca mais. Desfruta, mano. Desfruta. Vive a parada na intensidade máxima que você pode. E principalmente, joga com alegria. Porque quando você joga com alegria, mano,
Ninguém pega vocês. É gol com duas canetas. É gol de golaço. Gol de tudo quanto é jeito. Joga com alegria. Desfruta com alegria o dia de hoje, que eu tenho certeza que a gente vai fechar essa roda aqui, como o Serginho falou. Aqui não tem outro resultado que não seja a porra do título. Certo? A gente vai mostrar lá dentro que aqui é Corinthians e que a gente não para de vencer. Vamos! Acredito que tecnicamente a gente pode ser melhor. Acho que a gente está com um pouquinho de pressa ali para chegar a 1-2. E quando a gente está chegando pelas beiradas, a gente está chegando bem. Acho que é acertar esse cruzamento, acertar a entrada na área ali para a gente conseguir fazer o gol. E sem dúvidas também, ter bastante cuidado que no contra-ataque elas estão chegando bem. Já teve o gol anulado. Então a gente tem que saber atacar, mas tem que saber muito bem tirar esse forte delas que é a velocidade no contra-ataque. Bora!
bora lá. Jogo mental. A gente tem 45 minutos pra fazer o jogo mental. Ninguém falou que ia ser um joguinho fácil. Quem pensou que fosse ser um joguinho fácil? Pensa de novo, porque não ia. É final de campeonato. O adversário veio aqui pra fazer história. A gente não vai deixar fazer história com pequenos detalhes. Se concentrar na minha pressão, se concentrar no meu gesto técnico, me posicionar melhor, envolver mais, fazer uma ação uma hora, fazer uma ação outra. Certo? A gente tem, ó, 45 minutos mais acréscimo. Não perde paciência. É cobrar arbitragem, mas não perde a paciência. Não entra num jogo caótico. Quem está caótico são os outros. A gente está consciente do que a gente vai fazer. Porque mesmo com tudo isso a gente gerou 3, 4 oportunidades, a gente podia estar falando de outra coisa aqui. Então, não entra no caos. Se concentra. É claro, arbitragem? Se concentra. Estou pronta para a próxima bola. Vai entrar em mim, eu vou receber, vou fazer a bola andar. Vai entrar em mim, eu vou gerar a finalização. Se concentra para a próxima ação, até a gente furar aquele bloqueio, que eu tenho certeza que quando a gente furar o bloqueio, a gente vai sair daqui campeão. Agora já era, mano. Tá feliz? Tá
Olha ali, olha ali, Abelão! Caralho! Começamos o ano bem, hein? Cara, vou falar uma coisa, é emocionante demais sentir essa torcida. Graças a Deus a gente pôde sair campeões. Acho que ser Corinthians é isso, é vibrar com cada vitória, com cada lance. E hoje mais que nunca, um lance de VAR no finalzinho. E só agradecer. Acho que é o principal desse trabalho, agradecer ao Corinthians tudo para os proporcionais. Vamos, campeão! Não, é bom demais, gente, arrepiar. A torcida canta no estádio, incender mesmo, parece um caldeirão. Vai, Corinthians! Mais um, mais um, mais um. Já tinha sentido antes e agora tá ganhando com o Corinthians e a torcida apoiando do primeiro ao último minuto. Estou muito feliz de conquistar o primeiro título, que seja muito de 2024. Vamos, Fiel, vamos! Vai, Corinthians! Vamos, povo! Vem, Broque! Vem, Broque! Foi coisa linda, você é louco. Muito obrigada aí. Verdade, Fiel, vocês é foda. Que festa linda. Vai, Corinthians! Coração total, é aqui assim, é assim aqui dentro da arena. A gente está muito feliz de mais uma vez conquistar um título aqui dentro com a nossa torcida. A emoção do jeito Corinthians de ser. Mais um ano começando muito bem, levantando essa taça e ao lado dessa torcida a gente consegue fazer grandes coisas aqui dentro. Ah, sobre o título é a gente continuar fazendo história, escrevendo um capítulo novo, cara, jogo que passa. E eu tava ali no banco refletindo muito, né? Olhando todo o contexto e nunca me acostumo. É um bagulho surreal, assim, indescritível, porque tô sempre arrepiando a cada canto da torcida, a cada bola perto do gol, bola pra fora, bola na defesa, cara, é uma sensação única. Eu acho que isso nunca vai mudar, pelo menos na minha parte, no meu coração, vai ser sempre uma coisa que não vai ser normal, nunca é normal. Então tô muito feliz, mais um título pra gente. E a bike, e a bike? Pega um pouquinho mais pro lado ali, tipo, reto, e entrar, né? E talvez ia ter um déjà vu aí de uma outra bicicleta. Mas eu queria ajudar o time, não podia jogar com gol, mas queria ajudar com o resto. E estou muito feliz. Ah, jogar aqui é sempre muito especial, como a gente sempre fala. É sempre uma motivação a mais, porque o torcedor é um 12º jogador. E ele nos empurra o tempo todo. Esse é o perfil, né, do torcedor corintiano. E isso com certeza, a gente já entra para o jogo com um bom espírito diferente. É brigar por cada bola, é sempre o jogo da vida. E essa foi com emoção, né? Teve até VAR no último minuto ali. Como foi para você ver isso? Ah, um jogo digno de uma final, né? A equipe do Cruzeiro tem os méritos de ter, né, chegado, não chegou até aqui à toa. Veio construindo, né, a partir de dois jogos. E a gente, mais uma vez, né, talvez faltou um pouco de eficiência para ter matado melhor as oportunidades no primeiro tempo, mas na final, do jeito que o torcedor corintiano gosta, foi bem sofrido, mas valeu a pena. Mais uma vez aí, começando o ano com esse título, para dar confiança para o grupo, para a comissão técnica, é muito importante para a gente. A gente sabe que tem muita coisa para acontecer nesse ano ainda. A gente tem que trabalhar muito, fazer muitos ajustes, porque, como eu sempre falo, a cada ano que passa as equipes vão se reforçando, o grau de dificuldade está aumentando. E é isso, a gente vai buscar muita coisa ainda nessa temporada. Jogo difícil pra caramba, que isso, adversário muito difícil, mas esse time aqui é muito resiliente, né? Independente do que aconteça, da pancada que tome, das adversidades que todo o campeonato teve. Essas atletas merecem muito tudo que elas têm, essa estrutura, essa torcida. Que dia magnífico que eu tô vivendo hoje. O Corinthians é potência, é sólido. Time que trabalha, time que investe, time que planeja. Não tem como, cara, não tem como. Além, além. Mais um, além. Achei. Parabéns pro Corinthians. Aí, viu, velhote? Ô, velhote, chega aí, velhote. Fala aqui pra nós alguma coisa. Você quer ser passa, não? Campeão, novamente, campeão, campeão!
já mudou, tá em casa, viu? Ó. Que eu vou botar em cada dente. Será que vai ficar maneiro? Nossa, só três então, né? Não, e o restante que a gente ganhou no passado? Não, Supercopa. Super campeão. Super campeão só tem um. Não adianta, cara. Isso é solidez. Isso é trabalho. Isso é merecimento. Tchau, obrigada. Tá certo. Usa a palavra dela aí que tá bom.